Galera, bem-vindos. Mais um vídeo aqui do Moviola Quebrada. Hoje, aliás, hoje já teve um vídeo, vai ter mais um agora, que eu vou falar sobre Anéis de Poder. Ou Anéis do Poder, o SEO vai me deixar louco aqui, porque ninguém parece ter consenso, sabe, se é de ou do poder, enfim. Cara, olha, eu não me senti assim desde janeiro de 2002, quando eu botei os pés no cinema para assistir A Sociedade do Anel. Tinha 14 anos naquela época, saí do cinema embasbacado, né? Eu digo uma coisa assim, pode ser forte, pode parecer até, né, exagerada, mas a minha TV não é digna de passar Anéis do Poder. Minha TV de 32 polegadas, 43 polegadas, minhas TVs não são dignas. Nenhuma de 50, 75, 80, na moral. Isso, essa obra pertence ao cinema. Felizardos são meus colegas aí de São Paulo que puderam assistir essa obra no cinema, pelo menos esses dois primeiros episódios. Eu pagaria ingressos para assistir toda semana Anéis do Poder no cinema. É tão bom assim, mesmo. Assim, os dois primeiros episódios, falando aqui dos dois primeiros, eu não vi o restante, obviamente, então não tem como saber se daqui a pouco vai começar a desandar. Mas visualmente, pelo menos, é absolutamente deslumbrante. Eu adorei, assim, isso aqui não é uma crítica, tá? Porque a crítica necessita de análise, de pensamento, de você... Cara, aqui eu só tenho emoção pra falar pra vocês, sério mesmo. Assim, de coração, eu só tenho a comentar emoção, o que eu senti durante esses dois primeiros episódios. A apresentação de personagens que nós já conhecemos e personagens novos... Não deixou nada de desejar, absolutamente nada. A Galadriel, olha só que legal esses detalhezinhos. Galadriel é maravilhosa, a atriz manda muito bem, incrível. Tem um quê de Joana Dark, eu achei bem legal isso. Eu falei isso, inclusive, no meu react de um dos trailers. Eu falei, pô, você tá parecendo Joana Dark pela armadura. Eu falei da armadura, mas aqui no decorrer me remeteu a Joana Dark, essa figura histórica maravilhosa. O Elrond, né, sendo reapresentado assim, muito, obviamente, muito mais jovem, né, do que o nosso querido Hugo Weaving. Uma abordagem diferente, ele mais como um político, tipo um diplomata, né, tendo que visitar no segundo episódio lá Khazad Dûm, o seu amigo Durin. Amigo, é muito legal. Os novos personagens, o Arondir, que é o elfo, que nós vimos no trailer e tal, ele é um cara que fica na Terra-média, em Beleriand, né, que é uma região que futuramente vai ser completamente inundada, sobrando só aquele pedaço da Terra-média que a gente conhece, né, do Condado até Mordor, que a gente já conhece, o pessoal que assistiu a trilogia de do Senhor dos Anéis, aquele mapa clássico. Antes tinha mais coisa pra lá, pra esquerda, pro oeste, né? Que era Beleriand, que tem toda essa... É bem mais vasto, né? Tem Lindon, que é a terra dos High Elves, né? High Elves. E temos a apresentação de novo do Gil-galad. Ele já apareceu na trilogia do Peter Jackson, mas brevemente. Né? Gil-galad, que é um dos grandes elfos da Segunda Era, que é o rei de Lindon, né? O alto rei de Lindon. E, mano, outro personagem muito bacana. E sim, falar de todos é difícil, né? Falar do Durin, que... sensacional a cena dos anões, quando nós vemos Khazad Dûm, o interior vivo, sabe? Caraca, mano, nossa, como a gente viu na Sociedade do Anel e tal, é bonito ainda assim, em ruínas, mas vivo ainda é a coisa mais louca do mundo, é sensacional, é absurdamente sensacional. Mano, a abertura, cara, aquela batalha contra as forças de Morgoth, com o Finrod, irmão da Galadriel, lutando. Caraca, meu irmão! Isso não merece a TV, merece o cinema. É absurdo. É absurdo. A abertura que só vemos no segundo episódio, que remete à canção que Ilúvatar convocou os Ainur pra cantarem e criar o mundo de Arda. Cara, sensacional. Tipo, você já viu aqueles experimentos com a placa de metal e uma fonte de sonora embaixo e areia jogada, né? E a areia vai formando, né, algumas formas geométricas, algumas formas lá. E a abertura remete a isso, mas se você pensar com o contexto da música que está sendo entoada, é como se Ilúvatar estivesse cantando com Ainur e criando Arda. Falei aqui pra Tolkien maníacos, deixa eu me explicar. Porque quando foi formado Arda, que é o universo, é o mundo onde se passa a história de Seus Anéis, se passa, né, Anéis de Poder, Hobbit, enfim, o Silmarillion, Contos Inacabados,
A Ilúvatar criou o mundo dessa forma, com uma canção, né? Eles criou os Ainur, que são os anjos, uma espécie de anjos, né? E eles começaram a entoar a canção e foi se formando o mundo. Algo que o nosso querido C.S. Lewis copiou do Tolkien, né? Quando criou, né, o universo dele das Crônicas de Nárnia, mas tudo bem. Ok, tudo se... nada se cria, tudo se copia, mas a Nárnia também é mania, os livros, pelo menos. E essa abertura remeteu pra mim essa coisa, sabe? Foi, cara, incrível. Eu fiquei em êxtase. Quando eu vi a abertura, eu falei, caraca, é a criação do mundo. Eu podia ter feito a reação, né? Seria melhor. Mas, pô... Por isso que eu tô falando, não tem uma estrutura. Eu tô besta. Tô besta falando aqui com vocês, seus anéis de poder. Então, eu amei. Cara, sensacional. Que momento maravilhoso pra você ser fã da cultura pop. Sério, aproveite, cara, aproveite. Não vamos começar, meia máxima culpa, eu fiz um comentário no Facebook, eu falei, por que choras, House of the Dragon? Mas é bobagem, isso é bobeira, porque House of the Dragon também tem sido bacana, os dois primeiros episódios são legais, e cara, quanto mais melhor. Que momento maravilhoso pra ser fã da cultura pop. Velho, incrível, tanto House of the Dragon, quanto, né, os Anéis de Poder, Sandman foi sensacional. Olha, eu não esperava, quando eu falei, pô, vou ter três séries de potencial enorme, em curto espaço de tempo, eu não esperava que as três estariam no nível bacana. Claro que a Sandman já foi em todos os episódios, né? Mas falta saber o que vai decorrer de House of the Dragon e também de Anéis do Poder. Mas, sinceramente, do jeito que tá indo as coisas, eu acho que a tendência é ser muito bom, muito bom. Ai, cara, que bom momento. Aproveita. Você que curte a cultura pop, eu repito, aproveite esse momento. Eu tô... maluco, a vontade que eu tinha de montar, chamar meus amigos e começar a jogar RPG ou jogar Dragon Age, sei lá, alguma coisa, voltar, cara, porque eu lembro, olha só, como eu tô falando, só emoção, eu lembro, me remeteu tudo isso, quando eu vi o Senhor dos Anéis, eu fui procurar saber o que era RPG, porque eu sei que o RPG do Gary Gygax, ou D&D, veio inspirado no Senhor dos Anéis e tal. A minha vontade foi a mesma de lá de 2001, reunir meus amigos, comprar o livro de D&D e começar a entender o que é isso, começar a jogar, eu mestrando a mesa, fazendo uma aventura. Voltei. Foi uma... Que coisa de louco. Minha vontade era essa. Minha vontade era, sei lá, pegar algum jogo que eu tenho aqui de fantasia medieval ou jogar RPG. Ai, rever os filmes, né? Até o Hobbit. Que, né? Enfim, não é... tão bom assim, se esforça, é um filme que se esforça, mas não é tão bom quanto a trilogia original dos seus Anéis, que é maravilhosa, absurda. E, cara, olha, eu vou te dizer que Anéis de Poder está para TV, assim como Senhor dos Anéis esteve para o cinema. Eu tô louco para ver os próximos episódios, louco, doido, assim, completamente... Muito bom, cara, ó, como eu falei, não é uma crítica, nem desabafo, é uma expressão da minha emoção ao assistir essa obra. É por isso que tá meio capenga, né? Mas meus vídeos normalmente são capengas, então vocês me entendem. É isso, muito obrigado, até a próxima, tchau, tchau.